chega notícia urgente aqui agora trazida pelo Daniel Adjuto. Atenção a informação em primeira mão do Daniel Adjuto. O Ministério Público, o Vice-Procurador-Geral Eleitoral Paulo Gonê, o homem que representa a Procuradoria-Geral da República no Tribunal Superior Eleitoral, acaba de protocolar uma representação Contra o presidente Jair Bolsonaro por fala a embaixadores. A apuração do nosso âncora do Live CNN, ele acabou de obter em primeira mão. A representação do procurador que representa a PGR dentro do Tribunal Superior Eleitoral contra o presidente Jair Bolsonaro por conta uh, da fala de Bolsonaro aos embaixadores. Ele, a, a representação é muito longa, ela tem 23 páginas. Eu compartilhei no grupo aqui com os nossos colegas o procurador-geral eleitoral. Ele lista, ele lista falas do Bolsonaro, trechos, né? Dizendo que a polícia fez isso, que teve aquilo, aquilo outro. E aí ele fala: olha, qualquer manual de direito constitucional ah, mostra que a liberdade de, de expressão começa o representante de Augusto Aras no TSE. Não é um direito absoluto. Ainda mais quando invocada para comunicar notícia, fatos, narrar eventos, expor fenômenos, ela encontra limite na verdade. É o que escreve o representante de Augusto Aras sobre a fala de Jair Bolsonaro. A liberdade de expressão, ainda mais quando invocada para comunicar notícia, fatos, narrar eventos, expor fenômenos, em contra limite na verdade, admite-se graduações diversas, conforme as circunstâncias, que a exposição equivocada esteja coberta pela garantia individual, mas se está assentado, se o que se está assentado sobre, uh, se o que está assentado, se o que está sendo dito, foge ao escopo da própria realidade, né? Está fora do campo da liberdade de expressão. Mais adiante, ele vai trazendo que é a inaceitável hostilidade à verdade não se restringe só às hipóteses em que a afirmação afronta abertamente os fatos. Não é menos grave o decalque de fatos fora do contexto em que se deram. Fora do contexto em que se explicam. O resultado é o mesmo, né? Desinformação. Segue aqui a, o, o procurador que representa a PGR. Na, no TSE contra a fala de Bolsonaro, ele diz o seguinte: as passagens transcritas, a fala, as passagens que mostram a fala de Bolsonaro, uh, integram um conjunto de assertivas, ou seja, de falas, né, que compõem o propósito de desacreditar a legitimidade do sistema de votação é o que diz o vice-procurador geral eleitoral sobre a fala de Jair Bolsonaro de novo. Essa prova, essa apuração, esse documento chega ao 360 por meio dele, Daniel Adjuto, a quem admito, public, a quem perdão, a quem agradeço, né, meu querido, publicamente. Ele diz: "Claramente, o MPE, o PGE, o Procurador Geral Eleitoral as passagens têm o propósito claro de desacreditar a legitimidade do sistema de votação que está empregado nas eleições e que tem sido utilizado desde 1996. E aí ele fala: incentiva contra a confiabilidade das urnas. E aí ele vai ah, desmontando. Eu vou pedir, para quando você puder, você colocar o Leandro e a Renata aqui comigo. Ele vai desmontando. Essa é a primeira ação concreta sobre a gestão Aras, a essa fala do presidente da República, embaixadores de repercussão internacional. Eu chamo sua atenção. Eu até colocaria aqui, meu querida, minha querida Nath, confirma aí com o nosso pessoal. Vale breaking news. Essa é uma notícia importante. É a primeira vez que Augusto Aras ou alguém indicado por ele, como é o caso de Paulo Gonet, o vice-procurador geral eleitoral, age formalmente. Contra o presidente, por conta da fala que escandalizou uma parte significativa do mundo, não só o Brasil, e que vai ter repercussão fática também amanhã com atos pela democracia. Ele vai derrubando, Renata e Leandro, todas as afirmações do presidente. E aí, quem fala é o procurador-geral eleitoral. Paulo Gonê, ele diz, a afirmação da existência de casos de urnas que seria o um número do candidato a revelia do eleitor, isso jamais foi documentado, diz o procurador-geral eleitoral. O representado, que é Bolsonaro, diz que teria vídeos que comprovariam, mas nunca os apresentou à justiça eleitoral. Numa live em julho de 2021, veja como o tema não morre, anunciada com a promessa de que seriam apresentadas provas de fraude. Essa live, escreve o representante de Augusto Aras, encerrou-se com a admissão de que tais provas não tinham sido obtidas. Tudo se reduzindo a indícios. O TSE expediu desmentido formal, explicando que os vídeos foram submetidos à avaliação de peritos, que comprovou que eles foram editados, que as, as, as mídias haviam sido montagens, né? Esses vídeos eram montagens e ainda assim não. Quanto à versão, obrigada, Edu, está trazendo aí na sua tela esse trecho. Quanto à assertiva de que um hacker teria invadido o sistema de informática do TSE, o pronunciamento se dirige a fazer crer que, por isso, o sistema de votação seria vulnerável. Vem aqui. Consta do pronunciamento a afirmação de que um grupo de invasores puderam até mesmo excluir nomes e mais trocar votos de candidatos foi o que disse o presidente. E aí vem a Procuradoria-Geral da República, a ilação, além de não corresponder fa fa a fatos apurados, insufla dúvida imprópria e descrédito. Enquanto eu trago outros trechos, eu quero ouvir a Renata Agostini. Renata, é importante, é Breaking News, o um momento em que pela primeira vez Augusto Aras toma uma medida formal contra essa fala do presidente Jair Bolsonaro, que escandalizou uma parte do mundo. Ministério Público Eleitoral, então, se mexendo, como nos traz é, Daniel Adjuto, e a leitura é, dessa peça, ela é muito reveladora, porque há uma preocupação é, do Ministério Público aqui, primeiro, de mostrar que não é novo o que o Bolsonaro disse, mas isso acontece agora, num período de proximidade eleitoral. E isso faz com que seja diferente, e sim, o Ministério Público tem de olhar. Segundo aspecto, há uma intenção, ao, a, a partir do que está analisando o Ministério Público, sim, de confundir as pessoas. E pô, como que eles sustentam essa, a, a, por a, a, essa afirmação? Porque eles vão ali rebatendo o que o presidente disse durante esse encontro com os embaixadores. A, Dani estava agora explicando para vocês uma parte do que eles estavam rebatendo, né? Sobre o caso da invasão ao sistema do TSE. E aí, o Ministério Público aqui é muito claro: olha, gente, desde 2020, a Justiça Eleitoral tem se dedicado a explicar que não houve nenhum tipo de dano ao sistema de votação. Só que o presidente, quando coloca essas informações para a comunidade internacional, ele não faz referência a isso, ele não faz referência às explicações, ele não é, explica por exemplo, que não há conexão entre o sistema que foi invadido e o sistema de votação às urnas eletrônicas. E aí, por que, que é importante uh, essa série de desmentidos uh, que o, uh, o Ministério Público resgata e que já foram feitos pela Justiça Eleitoral? E aí eu trago um trecho, porque eles dizem, olha, esses desmentidos que é, baseados né, em dados técnicos Poderiam, isso segundo o Ministério Público Eleitoral, poderiam e deveriam ter sido consultados antes do pronunciamento do presidente Jair Bolsonaro. Não foram mencionados nem contraditados. Aí eles estão fazendo uma ligação entre o fato de que o presidente volta a falar dados que já foram rebatidos, ele não traz as informações completas e ele o faz num período de proximidade com a eleição com a intenção sim de desinformar. Porque já havia uh, um arsenal de informações à disposição do presidente, que deveria ter se informado previamente antes de fazer essa comunicação. Por isso eles falam, ó, não há sentido senão de gerar dúvida infundada em relacionar invasão do sistema, ocorrida em 2018, com risco à integridade das eleições, dada justamente a falta de conectividade das urnas com a internet. A gente já falou tantas vezes isso aqui, né? E, inclusive tantas vezes que a gente teve que repetir essa explicação, porque o presidente se recusa a incluir nas suas falas sobre esse tema. Essa explicação elementar. Eu achei a forma como ele abriu. Olha, a verdade, a, a, todo livro que se preze de direito constitucional diz que a liberdade de expressão não é um limite a, absoluto e que quando você está tentando fazer uma comunicação. Ela encontra limite na verdade, porque é uma forma de, uh, elegante de dizer que o presidente da República mentiu ao mundo, o que já se havia sido mostrado pela imprensa, pelo noticiário, mas agora é cravado pela maior instância do Ministério Público na Justiça Eleitoral. Olha o que diz aqui Leandro Rezende, destaque até é, enviado pelo próprio é, Dani Adjuto. Olha o que diz aqui a respeito das Forças Armadas. Né? Da mesma forma, não corresponde aos fatos a sensação de que o discurso tentou, a sensação que o discurso de Bolsonaro né, tentou transparecer de desprezo do TSE as sugestões das Forças Armadas. E aí vem vice-procurador-geral eleitoral. O fato é que, das 44 sugestões da Comissão de Transparência Eleitoral, da qual fazem parte, entre outros órgãos, as Forças Armadas. 32 foram acolhidas, 11 estão sendo estudadas para o novo ciclo eleitoral, revelando que o TSE não se fechou às sugestões, visando transparência e segurança. Há suficiente evidência em apoio à confiabilidade do sistema eleitoral e o TSE tem tido o cuidado de, indo além do estritamente necessário, garantir que não sobrem dúvidas a esse respeito. Está aí na sua tela esse trecho. A confiabilidade por sistema em si, do sistema em si e também a circunstância é, da história das urnas eletrônicas que atravessou períodos em que tanto foi a, alvo, né, o partido da situação, o governo, venceu, se reelegeu, quanto a oposição venceu. Ou seja, a alternância de poder não tem nenhuma, nenhuma possibilidade. Ou nenhum caso positivado de fraude ou de comprometimento do sistema. Segue aqui, como eu disse, é longa a representação. E aí, Edu, a gente vai lá para o final, né? Diante do publicado, dada a caracterização de ilícito eleitoral, eu peço, o Ministério Público Eleitoral pede que em caráter liminar sejam removidos. Os vídeos que reproduzem esse discurso e são absolutamente vários: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 13 vídeos, 13 vídeos para serem removidos, que Bolsonaro seja notificado e, quanto ao mérito, que a representação seja procedente. São 13 vídeos que o MPF quer tirar do ar, dizendo que Bolsonaro cometeu atitude ilícita. Afronta a lei ao mentir a embaixadores Leandro Rezende, inclusive ao falar sobre as Forças Armadas. É, olha, Daniel, os vídeos que são mencionados começando daí para depois destacar um outro trecho desse, é, p, dessa manifestação muito impactante. Eu acho até do, da Procuradoria Geral Eleitoral, né, porque é um resumo de praticamente todas as é, vezes em que o presidente Jair Bolsonaro desinformou ao falar sobre o sistema eleitoral e sobre as urnas eletrônicas, né, Uma manifestação bastante dura é, do Paulo Goner, né, que o Daniel Adjuto nos enviou aqui. Os vídeos Vídeos que você listou, Danos, 13 vídeos, são em sua maioria da TV Brasil. Tem também o Facebook do presidente da República, a TV Brasil, a TV estatal. Tem o vídeo do YouTube que foi removido é, aparentemente, é o mesmo link né, do vídeo que foi removido pelo YouTube é, justamente hoje, nessa quarta-feira. Então, enfim, há um, esse pedido da procura. A gente está vendo ali a listagem, o Edu colocou para gente na. Na tela, a listagem dos vídeos que o Ministério Público pede para serem removidos por conta das mentiras e informações falsas sobre as urnas eletrônicas e o sistema eleitoral que o presidente Jair Bolsonaro fez nesse encontro com os embaixadores. Tem outros dois pontos que acho, Dani, importante da gente ressaltar aqui é que é bom a Renata destacou uma das vezes uma das é, fake news que o presidente frequentemente espalha né que a gente já teve que falar aqui várias vezes sobre e o MP é, relembra isso que é essa é, ideia de que as urnas eletrônicas elas estariam em rede no dia das eleições não estão o, a manifestação do MP lembra isso tem uma outra também que é o presidente coloca ali como se uma empresa terceirizada ele falou isso aos embaixadores como se uma empresa terceirizada fizesse a contagem dos votos diz o Ministério Público que é simplesmente falsa é essa afirmação e é somente compreensível num contexto de propósito de abalar a credibilidade do processo eleitoral esse é um dos trechos que também me pareceu mais fortes dessa manifestação do Ministério Público né quando o MP está dizendo aqui que o presidente só está dizendo que uma empresa terceirizada faz a contagem dos votos isso não é verdade já foi fartamente desmentido e explicado por que, que isso é. não é verdade, que o presidente só o faz para abalar a credibilidade do processo eleitoral. Logo na sequência desse trecho, tem uma defesa do ministro Edson Fachin, presidente do Tribunal Superior Eleitoral. É, me parece importante também porque o ministro Edson Fachin, junto com o Barroso e o Alexandre de Moraes, eles compõem a trinca de ministros do Supremo que o presidente Jair Bolsonaro mais ataca. E há uma defesa a ele porque é o, o Ministério Público avalia que o presidente distorceu, essa é a palavra usada pelo Ministério Público, que o presidente distorceu a fala do ministro Edson Fachin quando ele diz que a auditoria das urnas eletrônicas não serve para questionar é, é, resultados eleitorais, querendo o presidente Jair Bolsonaro atribuir ao ministro Edson Fachin, que incessantemente tem afirmado a transparência do processo eleitoral... Um um suposto reconhecimento de que o sistema seria é, obscuro em alguma medida, ou seja, o que o MP está dizendo Entendi. é que o presidente está pegando um trecho da fala do ministro Edson Fachin para tentar ali, distorcer e dizer, olha, até o Fachin está admitindo que o sistema tem é, falta de transparência, e não é isso não é isso que o Fachin diz, é o que o Ministério Público está dizendo, numa coleção de momentos dessa fala aos embaixadores o documento também fala sobre as vezes em que o presidente distorceu informações sobre o voto impresso, mas é uma coleção de falas do presidente que o Ministério Público deixa claro que foram falas distorcidas com o propósito de afetar a credibilidade do sistema eleitoral. Bem importante esse documento. Gente, é a primeira ação formal da Procuradoria Geral da República, do braço da Procuradoria Geral da República, que atua na justiça eleitoral por desinformação contra o presidente da República. Eu considero um marco e acho que a forma como o Gonê, o Paulo goney que é uma pessoa muito respeitada dentro do Judiciário, a forma como ele abre essa peça, ela é um marco, um marco, porque Augusto Aras sempre balizou re, a gestão dele como uma coisa é o que se fala, outra coisa é o que se faz. Né, eu não vou. Blá, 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 não produz crime. Esse ato, que certamente foi informado ao Procurador-Geral da República, esse ato mostra que, ao utilizar o aparato estatal, maioria dos vídeos, vários vídeos da TV Brasil, TV pública, utilizada para espalhar desinformação dentro de um aparelho público, que é o Palácio da Alvorada, que esta atitude. É, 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 corrobora um ilícito. Foi o que escreveu ele. E ele abre, eu vou repetir, explicando a diferença a quem ainda não entendeu e teima em dizer que essa diferença não existe. Como ensina qualquer manual de direito constitucional que seriamente se dedique ao tema, a liberdade de expressão não é um direito absoluto, ainda mais quando invocada para comunicar notícia, fatos, narrar eventos, expor fenômenos. A liberdade de expressão encontra limite na verdade. Rê, eu vou pedir para você, a gente tem algumas coisas para trazer aqui. É, ainda, né, durante o 360. Então, e a Renata já destacou vários outros trechos. Eu vou pedir, para a gente tentar ser sucinto, enxugar, para que a gente possa passar por todos eles, dissecar esse documento que o Daniel Adjuto traz. A relatora desse pedido é a ministra Maria Cláudia Bucchianeri, que é uma ministra que tem mantido mão pesada ah, com qualquer tipo. Ela que mandou, por exemplo, retirar vídeos do ex-presidente Lula por pedido de voto antecipado. Cabe a ela, então, então, nesse momento, analisar essa representação. Renata, qual trecho dessa importante fala? E agora está feito justiça na nossa tarde, hein? Valeu, parceiro Daniel Adjuto. É Breaking News? Sim, é a primeira vez que Aras, o braço do Ministério Público uh, Eleitoral, subordinado e indicado por Aras, se move formalmente contra o presidente por de divulgação de desinformação. He. A gente vê ao longo dessa, dessa representação que o Ministério Público basicamente o resumo seria, olha, foi um show de desinformação. E por que eu digo isso? Porque são muitos pontos que foram rebatidos e foram rebatidos com informações que já estavam aí. Não são informações novas que mostram que o presidente é, simplesmente errou ao falar com a comunidade internacional. Isso que precisa ficar muito claro. E o Ministério Público Eleitoral faz menção a isso, o presidente poderia ter se informado e poderia ter feito menção a essas informações. Então, além uh, da, do fato de que uh, o presidente dá a entender que a vulnerabilidade no sistema de votação por conta dessa tentativa de invasão, que o Ministério Público Eleitoral lembra. Já foi desmentido pelo ITSE. Não é verdade. Ah, uh, Leandro destacou agora a questão sobre uh, uh, o presidente dizer que uh, o processo de votação é inauditável. Não é verdade. Pelo presidente uh, dizer até, que. Até isso o... ele se dedicou, né? Falar, olha, falam aí que o PSDB concluiu que o processo de votação é, é inauditável. É falso. Desculpa, Rê. Imagina, imagina. Uh, o, o, eles dizem que é falso e citam e ali sustentam. Uh, eles dizem ainda, olha, a afirmação de que o presidente fez na, durante esse encontro, de que os observadores internacionais não teriam o que fazer aqui, né, é, que foram convidados para acompanhar o processo eleitoral, uh, porque eles não teriam o sim, que fiscalizar. Eu só quero registrar o João Santo. Uh, eles fazem uma. Uh, aqui nessa peça há uma referência de que uh, não corresponde à realidade. Eles teriam sim o que acompanhar, né? O nosso sistema sistema de votação funciona, uh, fazem referência ao fato do presidente ter dito que uma, uh, uma empresa terceirizada faz a contagem dos votos e aí o, o Ministério Público Eleitoral, olha essa afirmação diz essa afirmação é simplesmente falsa e somente compreensível num contexto de propósito de abalar a credibilidade do processo eleitoral. Também rebatem afirmações feitas pelo presidente sobre o ministro Edson Fachin uh, à frente né, da, da Justiça Eleitoral. Eleitoral, uh, e, a, a, e ligações que o presidente fez ali com o fato dele ter privilegiado o seu opositor, o ex-presidente Lula, eles encaram isso e dizem que, olha, é sabido que isso não corresponde à realidade. E, por fim, me chamou muita atenção, depois dessa longa lista de uh, esclarecimentos e de desmentidos, uh, que o Ministério Público Eleitoral fala: olha, não há como ouvir o discurso e, admitir, e o admitir no domínio da liberdade de expressão. Discursos assim, dissociados de fatos estabelecidos, não se justificam no campo da troca lídima de ideias, nem no ambiente do compartilhamento idôneo de informações. E olha que interessante o que eles dizem. A percepção que resta é de que as assertivas, as declarações do presidente se voltam para animar parcela do eleitorado. Visando a pôr em dúvida eventual resultado positivo do candidato oponente que é mencionado no discurso. O que, que o Ministério Público Eleitoral está dizendo? Olha, se não dá para entender e não para de pé nada do que o presidente disse aos embaixadores, a gente só pode encarar o que ele fez como uma, com uma motivação, que é animar a sua militância, que é animar o seu eleitorado e, de certa forma, ali se precaver de uma vitória do seu opositor nessa corrida eleitoral, que é Lula. Oh, oh, Renata, esse ponto sensacional que você traz, que é, né? Primeiro, ele diz o seguinte: não dá para ouvir esse discurso no campo da troca. Quando ele usa aqui, ele usa uma palavra, é né, o juridiquês. Ô oh, senhores, nos ajudem a ajudá-los, né? Vamos fazer uma coisa mais simples para as pessoas. Ele usa aqui a palavra troca lídima, né? Quase assim, troca legítima, troca honesta de ideias. Nem no sentido de querer ajudar as instituições. Eles não são. Não se justificam essas falas, não se justificam nem no campo da troca de ideias, nem no ambiente do compartilhamento de in, idôneo de informações, ou seja, não quer ajudar nada. A percepção que resta, obrigada Edu, a percepção que resta é de que essas falas, as assertivas proferidas, né, as falas de Bolsonaro, são destinadas a animar uma parcela do eleitorado, visando pôr em dúvida eventual resultado positivo do oponente que é mencionado no discurso, insuflando a impressão da existência de uma congeminação, ou seja, de uma articulação, de uma, um complô espúrio de energias para envolvê-lo. O que é real, né? Assim, a, a, perfeito, Edu, perfeito, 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 perfeito. Gente, a coisa não, para que esse discurso de Bolsonaro fizesse sentido, você precisa de uma, de uma, de uma união de esforços que simplesmente não existe, não existe no Brasil, não encontra, não abraça os fatos e é importante de novo pela primeira vez o Ministério Público se coloca ao lado das parcelas cada vez maior da sociedade que cobra um mínimo de responsabilidade no debate público que se instaurou no Brasil e que ganha terreno com base no mais absoluto nada de fatos, nada de fatos e é isso o que ele traz aqui.